Fala galera, de boa? Eu sou o Bruno e nesse vídeo eu vou te contar 18 truques irados do Photoshop. São truques que eu utilizo no meu dia a dia, no meu fluxo de trabalho e eu tenho certeza que vai te ajudar bastante na hora da sua edição. Então vem comigo que o conteúdo tá show de bola! Já estou aqui no Photoshop e o primeiro truque que eu vou ensinar é como dar volume no cabelo. Eu vou utilizar a ferramenta chamada Dissolver, ou se você tem um Photoshop em inglês, tá como Liquify. Primeiro, eu vou duplicar essa camada com Ctrl J e trabalhar nessa cópia aqui. Eu venho em Filtro, Dissolver ou Atalho Ctrl Shift X. Aqui eu vou utilizar essa ferramenta, que é a ferramenta de deformação. Vou aproximar do rosto dela e vou dar mais volume ao cabelo dela, deixando o cabelo mais proporcional ao rosto. Veja só a diferença, antes, depois. Então fica bem mais proporcional, fica bem mais bonito. E eu gosto de fazer bastante isso, principalmente em fotos de retrato. O segundo truque é utilizar a ferramenta Níveis para finalizar a minha edição. A ferramenta Níveis, ela pode estar aqui em cima ou aqui embaixo, nessa paleta de ajustes. Você clica e vem em Níveis. Se o seu Photoshop é em inglês, é a ferramenta Levels. Bom, aqui eu seguro Alt, venho nesse pino das sombras e arrasto para a direita. Assim que começar a aparecer esses tons de azul, eu já paro. Venho nesse pino da direita, que representa os realces. Clico e arrasto para a esquerda. Assim que começa a aparecer uns tons de amarelo, eu já paro. E aqui no meio, eu decido como eu vou deixar os meus tons. Se a foto vai ficar um pouquinho mais clara ou um pouquinho mais escura. Então, isso eu utilizo para finalizar minha foto e dar o contraste final. Vamos ver aqui a diferença. Antes... Depois, antes você vê que as cores estão um pouco lavadas, tá um pouquinho fosco, e depois ela fica com um contraste bem mais agradável, e assim eu finalizo a minha foto. O terceiro truque é utilizar a ferramenta Mapa de Degradê, ou Gradient Map se você tem o Photoshop em inglês. Você pode clicar aqui embaixo nessa paleta de ajustes e escolher Mapa de Degradê. Bom, aqui eu vou mudar o modo de composição de normal para luz indireta. Vou diminuir a opacidade, normalmente eu deixo em 50%. E aqui eu escolho os filtros que eu vou aplicar na minha foto. Então é bem bacana, parece aqueles filtros que você aplica no Instagram. E o bacana é que depois de você aplicar, por exemplo, eu gostei desse filtro aqui. Depois de você aplicar, você pode selecionar a máscara, pegar o pincel na cor preta e passar nas áreas onde você não quer esse ajuste. Então fica bem localizado, fica bem bacana. Antes, depois. E o legal é que depois de aplicado, você pode clicar duas vezes e escolher outro filtro. Bom, a próxima dica é como você estender sua foto. Como assim? Vamos supor que eu queira postar essa foto no Instagram, só que ela não vai caber, ela tá na vertical. Então vou fazer o seguinte, eu vou duplicar minha camada, Ctrl J, vou pegar minha ferramenta de corte, tecla de atalho C, e vou estender minha foto. Pego aqui do lado e arrasto, pego aqui do outro e arrasto também. E agora eu vou marcar essa opção sensível a conteúdo. Marco aqui e dou um OK. O Photoshop vai fazer uma leitura da minha imagem e vai preencher essas bordas em preto. E aqui tá a foto antes e depois. Agora você vai conseguir postar a foto inteira no Instagram. O próximo truque é como você copiar a sua máscara. Deixa eu exemplificar aqui. Vamos supor que eu faça um ajuste de matiz e saturação e eu modifique a matiz do verde, por exemplo. Eu modifiquei aqui a matiz, só que pegou também no rosto da modelo. Vou selecionar minha máscara, venho com o pincel em preto e vou passando nessa área onde eu não quero ajuste. Show de bola! Eu já criei uma máscara aqui, ó. Em preto, onde eu não quero ajuste, e em branco, onde o ajuste está pegando. Vamos supor que eu faça outro ajuste agora com curva de tons. Pego aqui nos meus tons e arrasto para baixo. Agora eu posso copiar essa mesma máscara para esse ajuste de cima. Basta eu clicar na máscara, segurar Alt e arrastar para cima. O Photoshop me pergunta se eu quero substituir a máscara, eu clico em sim. E agora ele copiou a mesma máscara, ó. Então você tem muitas possibilidades com esse truque. O próximo truque é utilizar o pincel para fazer alguns ajustes, alguns retoques. Por exemplo, eu vou criar uma camada em branco. Vou pegar o pincel com o fluxo bem baixo. Vou colocar o fluxo em 5%, entre 5 e 6. Vou segurar Alt, escolher uma cor perto dessa espinha aqui. E vou passar o pincel bem leve,
para eliminar essas manchinhas. Então dá para você fazer tratamento de pele, dá para você fazer alguns retoques bem legais. Além disso, eu posso criar uma nova camada, eu posso pegar a cor da sobrancelha dela, deixar o pincel com um pixel, tá? Bem pequenininho. E aqui, ó, fazer novos cílios. Posso aumentar também um pouquinho mais o fluxo, deixar em 19. E aqui eu consigo fazer alguns cílios sem ficar muito artificial. Antes, depois. E aqui, ó, antes, depois. Então com o pincel você tem várias possibilidades de fazer retoque. A próxima dica é que tem como você copiar e colar ajuste. Por exemplo, eu fiz a colorização dessa foto. Antes, depois, coloquei tudo numa pasta. Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês. Ó, aqui tem vários ajustes. Eu vou copiar e vou pegar outra foto desse mesmo ensaio, nesse mesmo ambiente, e dar um Ctrl V. Então eu venho aqui, ó, Ctrl C nessa pasta e aqui Ctrl V. E aqui tem um antes e depois. Então não preciso fazer esses ajustes um por um. Basta eu pegar de uma foto que eu já editei e colar para outra. O próximo truque é algo bem interessante que eu utilizo particularmente em todas as minhas edições, que é o Ctrl Alt Shift E. Eu vou exemplificar aqui para vocês. Vamos supor que eu tenha vários ajustes, que eu tenha feito vários ajustes na minha foto. E agora eu quero trabalhar nessa camada aqui de plano de fundo. Só que eu quero trabalhar nela com todos esses ajustes. Então eu seleciono a primeira camada e aperto o atalho Ctrl Shift Alt E. E o Photoshop vai me criar uma nova camada com todos esses ajustes. Então é bem bacana, por exemplo, se eu quero fazer um retoque na pele, então eu aplico esse atalho e posso fazer um ajuste, um retoque na pele dela, um retoque na roupa ou qualquer coisa que seja. O próximo truque é o truque de rotacionar minha foto, principalmente quando eu estou trabalhando em alguns retoques bem específicos. Deixa eu demonstrar aqui. Eu vou apertar a tecla R do meu teclado. Aqui eu posso rotacionar a minha foto. Por exemplo, se eu estiver fazendo um ajuste de Dodge and Burn, eu venho aqui com a ferramenta de Dodge and Burn, vou fazendo aqui uns ajustes, aperto a tecla R novamente, ó, vou rotacionar, venho com a ferramenta de Dodge and Burn, vou fazendo outros ajustes. Vou rotacionar novamente, vou fazer os ajustes agora desse lado. Terminei de fazer meus ajustes, aperto a tecla ESC. Então ela volta ao normal. Então é muito interessante você utilizar essa ferramenta de rotação, principalmente para ajustes mais detalhados. O próximo truque é a tecla contra barra. Eu vou aplicar aqui alguma camada de ajuste, por exemplo, curva de tons. Vou pegar aqui nos meus tons e descer. Quero escurecer minha foto, eu clico aqui na máscara e aperto o atalho contra barra. Agora eu venho com o pincel na cor preta e posso ir passando na minha foto e o Photoshop vai me indicar na cor vermelha onde eu estou retirando esse ajuste. Então fica bem visível, não preciso ficar olhando aqui na máscara ou ver o ajuste sendo retirado na própria foto. Veja a diferença. Se eu tirar aqui esse sinalizador, ó, fica bem mais difícil saber onde que eu tô retirando o ajuste. Mas se eu aperto a tecla contra barra, fica bem fácil de saber onde que eu tô passando aqui o pincel. O próximo atalho é um atalho para você remover objetos da sua cena. Vamos supor que eu queira remover esse bug. Eu vou duplicar minha camada, Ctrl J, só para ter uma camada de segurança. Eu vou apertar a tecla L, que é o atalho para a ferramenta de laço, e vou selecionar o bug e vou apertar o atalho Shift F5. Importante que aqui esteja sensível ao conteúdo, aqui esteja no modo de mesclagem normal com a opacidade em 100%. Agora basta eu clicar em OK. Photoshop vai fazer uma leitura dessa região que eu selecionei e vai eliminar o objeto. Podem ficar algumas falhas, por exemplo essa aqui, mas você pode consertar com carimbo ou com a ferramenta Liquify. Ctrl Shift X, você vem aqui com a ferramenta de deformação e ajeita isso aqui, ó. E dessa forma fica imperceptível. O próximo truque é você ver o antes e depois da sua edição. Por exemplo, eu tenho aqui minha foto editada, eu vou segurar Alt e vou clicar aqui no plano de fundo. Automaticamente ele vai desativar todas as camadas acima. E se eu segurar Alt e clicar novamente no plano de fundo, ele vai ativar. Então dessa forma a gente consegue ver o antes e o depois da nossa edição. O próximo truque é como você selecionar o seu assunto. Por exemplo, nessa foto eu quero selecionar somente a modelo. Então eu venho aqui, ó, nessa ferramenta de seleção rápida, clico e venho aqui em selecionar assunto. Vou clicar, o Photoshop vai fazer uma leitura da imagem e vai selecionar somente a modelo. Lógico que tem algumas falhas, você pode aqui, ó, ajustar, mas a metade do caminho já está feita
basta você fazer pequenos ajustes. Então isso economiza muito o seu tempo. O próximo truque é como você alinhar o horizonte. Eu vou apertar a tecla de atalho C, que é a ferramenta de corte, e vou segurar a tecla Ctrl. Automaticamente aqui o meu cursor ele mudou, ele virou uma régua, e eu posso traçar a linha do horizonte que o Photoshop vai alinhar para mim. Então se o horizonte está torto, você segura Alt, traça a linha do horizonte e o Photoshop vai fazer essa correção para você. O próximo truque é bem bacana e serve para você selecionar as áreas de realce da sua foto. O atalho é Ctrl Alt 2. Quando você aperta esse atalho, o Photoshop automaticamente seleciona somente as áreas de realce. Então aqui você pode trabalhar, por exemplo, com uma curva de tons. Você pode pegar as áreas de realce e clarear ainda mais ou escurecer as áreas de realce. E melhor ainda, se você pegar aqui a máscara e der um Ctrl I, você consegue escurecer somente as áreas de meios tons e as áreas de sombra. Assim você consegue dar mais força, mais contraste à sua foto e você tem uma opção bem melhor do que utilizar a vinheta para chamar mais atenção para o assunto principal da sua foto. O próximo truque é na utilização da ferramenta Liquify. Você pode pegar a ferramenta de seleção, vou pegar aqui a ferramenta de seleção retangular. Por exemplo, eu quero fazer um ajuste de Liquify somente na saia da modelo. Então eu venho aqui, seleciono essa área, aperto o atalho Ctrl Shift X. E aqui o Photoshop vai me mostrar somente essa região para que eu possa fazer um ajuste. Beleza, terminei essa área. Quero fazer um ajuste agora só no chapéu da modelo. Vou selecionar essa área, Ctrl Shift X. E agora eu posso fazer um ajuste somente nessa região. Então dessa forma você vai ser bem mais preciso nos ajustes de Liquify. E o próximo truque é o ajuste preto e branco. Eu venho aqui nessa paleta de ajuste, clico e vou adicionar preto e branco. O interessante aqui é que se na minha foto tiver algo vermelho, se eu vier aqui no ajuste e mexer no vermelho, eu vou estar atingindo essa área vermelha da minha foto. Se eu mexer aqui nos verdes, eu vou estar atingindo as áreas verdes da minha foto e assim serve para todas as cores. Por exemplo, se eu mexer no magenta, ó, vou estar influenciando diretamente no óculos dela. Então dessa forma você tem um ajuste bem mais preciso na sua fotografia preto e branco. Se você quiser a foto mais contrastada, você consegue. Se você quiser deixar uma determinada área mais clara, você também consegue só mexendo aqui nesses ajustes. E o próximo truque é o truque de nitidez. Como aplicar nitidez no Photoshop? Eu tenho aqui minha foto, ela já está editada. Eu vou duplicar ela duas vezes. Vou nomear a camada de baixo como detalhe. E a camada de cima eu vou nomear como volume. Vou selecionar a camada de volume. Venho em filtro, outros, alta frequência. Aqui eu vou aplicar um raio de 20. Vou clicar em OK. Vou apertar o atalho Ctrl Shift U para tirar toda a saturação dessa camada. E vou mudar o modo de composição de normal para luz indireta. Vou selecionar a camada de detalhe. Vou vir em filtro, outros, alta frequência e vou aplicar um raio de 2. Também vou apertar o atalho Ctrl Shift U para tirar a saturação dessa camada e vou mudar o modo de composição para luz indireta. Vou juntar essas duas camadas numa pasta única, Ctrl G, e aqui a gente pode ver o antes e depois. Você vê que dessa forma a gente adiciona uma nitidez absurda. Se ficar muito forte, basta você diminuir a opacidade. E aí, irado, né? Então se liga, se você gostou desse conteúdo, a primeira coisa que você tem que fazer é ver se você está inscrito aqui no canal e se as notificações estão ativadas. Já confere aí porque tá vindo muito conteúdo bacana no canal e eu tenho certeza que você não vai querer perder. Se quiser me seguir no Instagram também, _brunofotos, lá tem conteúdos exclusivos. E é isso aí, tamo junto e até o próximo vídeo.